Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Sextou, 29 de outubro de 2021. Começa agora o Câmara Notícia ao vivo, meio-dia e 41. E para você participar, é só enviar uma mensagem através do nosso WhatsApp. 19 é o nosso DDD 978293776. O número está aqui embaixo da sua tela. Lembrando sempre que você tem a opção de enviar uma mensagem através do nosso QR Code. Olha só, estou apontando aqui para ele. Pegue o seu celular, abre a câmera como se você fosse tirar uma foto e você aponta para esse QR Code. E aí vai aparecer na tela do seu celular o WhatsApp da TV Câmara Campinas. A gente conversa ao vivo nesta sexta-feira, hein? Confira agora os destaques de hoje. Comissão de Finanças e Orçamento realiza audiência pública para debater o projeto que reorganiza a estrutura administrativa da prefeitura. Subcomissão de Direitos Humanos se reúne para discutir a elaboração do Plano Municipal dos Direitos Fundamentais. Professores do Instituto Federal São Paulo Campus Campinas participam da reunião da Comissão Especial de Estudos aqui na Câmara. E no esporte, Guarani vence fora de casa Sampaio Correia e alimenta sonho de conquistar o acesso à primeira divisão. na sexta-feira a gente vai até um bairro aqui de Campinas contar a história, mostrar personagens e hoje a nossa equipe está na região central. Eu já vou acionar a nossa repórter, a Mariana Meira, porque hoje lá na redação estava uma discussão, viu? Se a Vila Stanislau ficava no Cambuí, se realmente é região central. Esse bairro tem história. Sei, Mariana, que você está com um professor de história para nos ajudar a esclarecer tudo isso. E você está em um colégio, estou vendo aí, ó, livros, um telefone antigo, em que parte que você está... Seja bem-vinda e boa tarde. Olá, Gabriel, boa tarde para você. Boa tarde a todos que assistem com a gente o Câmara Notícia, nessa sexta-feira que todo mundo ama, né? Porque sexta-feira é dia de Meu Bairro na TV. Mas a gente fala de bairro, a gente fala também de história, de patrimônio cultural, por isso mesmo, Gabriel, como você muito bem observou, eu já começo este link mostrando este telefone, porque eu sou uma pessoa vintage, sou uma pessoa retrô. Quem me conhece sabe que eu adoro um objeto antigo. Esse telefone aqui, eu nem vou relar muito nele, mas ele é dos anos 50. Ele é um antigo Ericsson Standard Electric. Espero que eu tenha falado corretamente o nome desse telefone. E logo acima. Temos uma obra raríssima. Essa obra foi um presente da Companhia Mogiana de Estradas de Ferro e Navegação em 1914 ao Bento Quirino, que é uma figura importantíssima para Campinas e que dá nome ao colégio, Gabriel, que você comentou. Estamos no colégio Bento Quirino a Escola Técnica Bento Quirino. Por que, que eu estou contando tudo isso? Porque a escola Bento Quirino está no bairro que suscitou as nossas dúvidas hoje pela manhã, né, Gabriel? Vila Stanislau. Tem gente que tem dúvidas. Vila Stanislau é centro? É Cambuí? O que, que é Vila Stanislau? A gente, momentos antes de entrar ao vivo, pegou a nossa viatura de reportagem, foi andar pelas ruas. Pra mostrar um pouquinho de como é esse clima aqui, mas daqui a pouco eu explico historicamente de onde surgiu a Vila Estanislau. Antes, vamos ambientar onde é que nós estamos. Logo cedo vimos pessoas se exercitando nas ruas. Aqui, como as pessoas já conhecem, é um local de casas antigas, casas charmosas. A gente acompanhou várias delas, todas com, com floreiras, com florzinhas. A gente sempre observa isso com, né, com, com um certo encantamento. E também duas praças aqui na região. Em que nós flagramos um grupo de senhoras fazendo dança circular. Isso foi muito divertido porque elas viram a gente gravando e quiseram saber para onde era. A gente explicou que era para a TV Câmara Campinas e também quiseram nos convidar, viu, Gabriel, para fazer essa dança circular sempre às segundas e sextas-feiras. Elas moram aqui na região, algumas delas vêm de longe. Uma delas me contou que vem de Indaiatuba para dançar aqui nessa praça. Vimos também cachorros com seus donos, enfim, tudo isso para contar que nesse local em que nós estamos agora, nesse momento, Gabriel, é uma parte, apenas uma pequena parte do acervo de um centro de memórias. É o Centro de Memórias Professor Orleide Alves Ferreira, que faz parte da história também da Escola Bento Quirino. Vamos falar de história, vamos falar de colégio, vamos falar de Vila Stanislau com ninguém melhor do que um historiador que está aqui ao meu lado. O professor Américo Batista Vilela. Professor, seja bem-vindo à Câmara Notícia. Muito obrigado pela sua participação. Eu que agradeço a oportunidade de estar divulgando o trabalho do Centro de Memórias. Professor, antes de falar do Centro de Memórias, eu vou sanar a dúvida então do nosso âncora, Gabriel Castro, que quer saber sobre a Vila Estanislau. Ela tem uma história bastante peculiar que tem a ver também com a história do cambuí pelo que a gente conversava aqui não é exatamente a, a bem da verdade a viva estanislau ela é resultado de uma política pública implementada durante o estado novo que no caso do município de Campinas representou o surgimento de alguns bairros Operários a viva Estanislao, em especial ela surge em 1943 como uma política pública que pretendia sanear as condições de moradia das classes trabalhadoras. Esta confusão, ou esta aproximação que as pessoas fazem, efetivamente faz um sentido, é resultado do desenvolvimento histórico. Por quê? Porque quando a vila foi construída... A, o Cambuí não chegava aqui ainda. Existem imagens aéreas que mostram né, áreas desocupadas. No entanto, com o crescimento da cidade de Campinas, o nosso desenvolvimento econômico, o, a vila acabou sendo incorporada pelo bairro Cambuí. Por isso que paira sempre esta dúvida. Então quer dizer que Vila Estanislau é também Cambuí? Sim, é que o Cambuí ele é um bairro muito mais antigo, né? Ele tem uma história também muito bonita, recentemente retratada até em um trabalho jornalístico de conclusão do curso de jornalismo da Unip. Vai me falhar a memória, agora não vou lembrar o nome da autora, mas recomendo a leitura. E ele começa ainda, né? No século XIX, com pequenas chácaras. Depois ele tem um crescimento, é, ele vai se urbanizando e aí ele vai crescendo. E aí ele acaba incorporando a vila. Interessante. E aí feito esse panorama histórico, este, este contexto, professor. Agora sim, vamos dar um zoom nesta sala onde nós estamos agora, que é uma parte do acervo, como eu disse, do Centro de Memórias do Bento Quirino. Explica para gente que lugar fantástico é esse. Bom, o Bento Quirino é uma escola que tem muita história. Ele surge né, enquanto associação ainda no ano de 1915. O Bento Quirino, quando falece, um grande benemérito campineiro, ele deixa em testamento mil contos de réis para que fosse criada uma escola profissionalizante. É, José Palmino Nogueira, Antônio Carlos da Silva Teves, Heitor Penteado, Rafael Álvaro de Souza Camargo, entre outros, participaram da Associação Instituto Profissional Bento Quirino, que contrata o Ramos de Azevedo para construir um prédio para funcionamento da escola. Prédio esse que depois veio a ser ocupado pelo Cotuca, em 1967. E o Bento Quirino ele se deslocou da Rua Culto à Ciência. Aqui para a Avenida Orozimbo Maia. Né? E ao longo desses cento e poucos anos de história, ele acumulou um acervo bastante valioso do ponto de vista histórico, do ponto de vista cultural. Acervo esse que é, se materializa em obras né, de livros técnicos, documentos de personagens da história da nossa cidade. É, objetos tridimensionais, que são importantíssimos para a compreensão das práticas educativas, e aí, neste espaço, nós usamos estes acervos né, como fontes documentais para que os nossos alunos possam se iniciar na pesquisa historiográfica e tem muita coisa, inclusive eu vou pedir para o nosso repórter cinematográfico, a gente até deixou separado aqui. Olha só a relíquia que a gente viu aqui, máquinas de escrever. Os jovens de hoje jamais saberão a sensação de escrever. Eu tive essa experiência, hein? Antes que vocês digam que eu sou jovem, eu tive uma pequena experiência com máquina de escrever. Professor, quem utilizou essas máquinas de escrever? De quem foram? Olha, estas máquinas de escrever, em geral que compõem o um acervo, elas se subdividem em duas séries. Uma, que foi utilizada nos trabalhos administrativos da escola, porém, a maior parte delas foram utilizadas nas aulas da disciplina de mecanografia, que depois veio a se chamar Mecanografia e Processamento de Dados, na década de 80, e que hoje a disciplina Mecanografia acabou virando o curso técnico de processamento de dados, né? no caso do Bento Quirino, de Desenvolvimento de Sistemas. Isso é uma peça rara. E logo ao lado, vamos ver se a gente consegue mostrar aqui, Rafa, temos uma máquina de costura, porque pelo que a gente conversava aqui momentos antes de entrar ao vivo, a gente está falando de um período histórico em que o espaço das mulheres ainda estava sendo conquistado. Então as mulheres também não tinham espaço, tanto espaço para estudar, né, professor? Como é que surge isso aqui? Exatamente. O Bento Quirino, quando ele começa em 1918, ele surge como Instituto Profissional Masculino Bento Quirino e ele oferecia os cursos de Marcenaria e Mecânica. E ele era custeado com o legado testamentário do Benemérito. A partir de 1927, é, a escola foi incorporada pelo governo do estado de São Paulo, de Instituto Profissional Masculino Bento Quirino, ela se torna Escola Profissional Mista Bento Quirino, e se abre uma seção feminina. Nessa seção feminina eram ministrados cursos para as mulheres, né, de corte e costura, flores e bordados e roupas brancas. E esta máquina que está aqui hoje em exposição era utilizada pelas meninas, não, as suas aulas práticas. Muito bem, as mulheres ganhando espaço também. Agora Gabriel, que é um é um ser futebolístico, né, apaixonado por esportes. Está com uma dúvida específica em esporte, né, Gabriel? Vamos é. lá, vamos ver se a gente consegue responder. Exatamente, Mari. Então, objeto de muitas histórias, né? Questão do Bento Quirino. eu acredito até que poucas pessoas saibam, mas o goleiro Barbosa, né? Um dos melhores da década de 50 e que, infelizmente e injustamente com marcado pela derrota do Brasil para o Uruguai na final da Copa do Mundo por 2 a 1, um, chamado de Maracanasso. E ele nasceu aqui em Campinas. E aí a minha dúvida, Maria, é se ele estudou no Colégio Bento Quirino para aprimorar o talento na marcenaria, eu quero saber do professor Américo Vilela se ele realmente estudou aqui na cidade de Campinas, um personagem muito importante para o nosso país, porque se discute racismo também em relação à figura do Barbosa, que foi um jogador muito importante. Se o Américo estiver nos ouvindo, seja bem-vindo e boa tarde mais uma vez ao Câmara Notícia. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, telespectadores. E, e sim... O Barbosa estudou no ano de 1936 na nossa escola. Inclusive, para a própria escola, foi uma surpresa. Nós fomos visitados por pesquisadores do Museu do Futebol de São Paulo, que tinham esta informação, porém, era uma informação memorialística. E aí, vasculhando no acervo documental da escola, nós conseguimos localizar as notas do nosso craque, né? que embora, como você falou, tenha sido injustamente é, considerado culpado pela derrota, é, era um grande goleiro de futebol. Que interessante. Professor, para a gente finalizar a nossa entrevista, isso tudo aqui que a gente está vendo, entre outros acervos, são abertos à população ou somente aos alunos? Quem pode vir aqui conhecer este espaço? Todos. O Centro de Memória de Aparecida Alves Ferreira ele está aberto à comunidade. Agora é, ele não tem um horário próprio de funcionamento. Nós atendemos a todos mediante agendamento, que pode ser feito ou pelo telefone da escola ou pelas redes sociais da própria escola. Recebemos pesquisadores, alunos de outras escolas, enfim, estamos abertos para todos. Importante que as pessoas saibam que Campinas tem uma história que está guardadinha aqui. Com muito esforço e dedicação da comunidade e em especial dos alunos, porque todos esses displays que você vê, com as informações dos objetos, foram construídos pelos nossos alunos nas suas atividades práticas da disciplina de história. Que trabalho incrível e trabalhoso, né? Professor, muito obrigada pela sua entrevista, pelo seu tempo aqui para contar tanta história para a gente. Eu que agradeço a oportunidade e convido a todos que tenham interesse, que gostem, que venham nos visitar. Muito obrigada, professor. Gabriel, eu já disse que eu sou uma pessoa retrô, então eu estou me sentindo em casa aqui. Eu vou tentar não relar muito nos objetos, porque às vezes eu fico meio criança tentando relar nas coisas, mas eu acho que eu vou fingir que eu estou falando naquele telefone ali. Com quem será que eu conversaria? Alguém do passado? Quem você acha que seria um personagem para conversar comigo nesse momento? Mar, já que nós citamos o Barbosa, alguém da família do Barbosa, sem sombra de dúvidas, para contar sobre este período, pegar algum. Parente próximo aí, eu sei que depois o Barbosa, né, como era atleta de futebol, foi para São Paulo, foi para outros centros, mas sem sombra de dúvida, se nasceu em Campinas, tem uma raiz aqui. Eu buscaria algum contato aí, já ligaria para a gente contar mais sobre essa história do Barbosa. Que eu fiquei bastante curioso. Agradeço a nossa Marimeira participando ao vivo aqui do Câmara Notícia, diretamente da Vila Stanislau no Cambuí, no meu bairro na TV, e agradeço também, claro. Todas as informações do Américo Batista Vilela, professor de história e responsável pelo Centro de Memórias do Bento Quirino. Meio dia e 57 agora, vamos fazer o seguinte rápido intervalo. Na volta, a Mina Abreu vem aos nossos estúdios com as notícias. Da metrópole de Campinas, tem as notícias do Legislativo, vamos balançar as redes. Guarani foi para São Luís do Maranhão e voltou com três pontos na bagagem. Se aproximou do G4. Amanhã é dia da Ponte Preta entrar em campo. Tem agenda cultural, já que tem fim de semana e feriado prolongado. Muitas informações, não sai daí que o nosso intervalo é rapidinho. Câmara Notícia de volta, ao vivo nesta sexta-feira, uma hora e dois minutos. A Mina Abreu já está aqui nos nossos estúdios e nós começamos com as notícias da metrópole de Campinas, naquela atualização diária dos casos da Covid-19 no nosso país, estado de São Paulo, região metropolitana e depois a situação da cidade de Campinas. Então, seja bem-vinda e boa tarde. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde a você de casa e de acordo com o Ministério da Saúde. O Brasil soma 21 milhões 781 mil 436 casos da Covid-19, são 15 mil 268 novos casos nas últimas 24 horas. E o Brasil também soma 607.068 mortes devido à doença desde o início da pandemia. Ficam aqui as condolências da TV Câmara Campinas. No estado de São Paulo são 4.403.856 milhões casos da doença, com 151 mil. 798 óbitos. Agora nós vamos falar da região metropolitana de Campinas, que compreende 21 municípios. 389.681 casos confirmados. E Campinas, até esta quinta-feira, somava 142.159 casos da Covid-19. Lembrando que agora aqui no município nós temos atualizações. Todas as segundas e quintas-feiras, então nós vamos seguir também essas atualizações esses dias aqui, posterior ao boletim enviado pela Prefeitura. Indaiatuba, 32.235 casos, Sumaré, 31.493, Hortolândia, 28.990, Americana, 27.535, Santa Bárbara do Oeste. 23.991 casos da Covid-19 e, na sequência, os municípios com menos de 20 mil casos da doença. Paulínia, Valinhos, Itatiba, Vinhedo, depois aparecem Cosmópolis, Monte Jaguariúna, Nova Odessa, Artur Nogueira, Santo Antônio de posse Engenheiro Coelho, Pedreira, Olambra e Morungaba. Lembrando que, de acordo com a última atualização, que foi na segunda-feira, para essa de quinta-feira... 621 pessoas testaram positivo para a Covid-19, o que mostra que a doença ela continua circulando pela nossa cidade. E quando a gente fala nos óbitos aqui na nossa região, 11.298 mortes confirmadas devido à Covid-19 e Campinas, até esta quinta-feira, somava 4.558 óbitos. Sumaré, 997, Americana, 852, Santa Bárbara do Oeste, 819, Indaiatuba, 795, Hortolândia, 738, Valinhos, 405, Itatiba, 325, Paulina, 305, Nova Odessa, 246, depois aparecem Monte Mora e Vinhedo, ambas com 213 óbitos, e agora os municípios com menos de 200 mortes devido à Covid. Jaguariúna, Cosmópolis, Arthur Nogueira, Pedreira. Santo Antônio de Posse, Engenheiro Coelho, Morungaba e Olambra. Lembrando novamente sobre esta atualização de segunda-feira para esta de quinta-feira, mais sete mortes foram confirmadas na cidade de Campinas, seis pessoas acima dos 60 anos e uma abaixo dos 60 anos. E chama atenção porque era um homem de 33 anos que não tinha comorbidades, portanto saudável e mesmo assim perdeu a vida para a Covid-19 taxa de ocupação de leitos de UTI na cidade. 56.33% dos leitos disponíveis estão ocupados aqui em Campinas. Nós temos 158 pacientes, 158 leitos disponíveis, dos quais 89 estão ocupados. No SUS municipal, dos 49 leitos disponíveis na rede Mário Gatti de urgência e emergência, 27 estão ocupados. No SUS estadual, que é o HC da Unicamp, 45 leitos disponíveis, 28 ocupados. E na rede particular, 64 leitos disponíveis, dos quais 34 ocupados. Mirna Abreu, vamos falar sobre vacinação agora contra a Covid-19. A gente lembra que desde o último dia 25, em Campinas, estão aberto o agendamento, está aberto o agendamento para diversos grupos. Então, você que tem alguma pendência, pode inclusive fazer aquela atualização. Você que tomou a vacina da Pfizer pode adiantar a vacinação em 21 dias. Então, entre lá no site vacina.campinas.com. .sp.gov.br e até esta quinta-feira nós tínhamos aí os dados da prefeitura com atualiza atualizações. Olha, que são os diversos grupos que podem, cada qual, entrar ali nesse agendamento para fazer essa atualização. E de acordo com a prefeitura, são 1.835.779 milhão doses aplicadas, 815.000 mil. 550 pessoas moradoras em Campinas já estão imunizadas com o um ciclo completo. Ou seja, ou foram imunizadas com as vacinas, que são duas doses, ou a vacina de dose única. E aqui na cidade, 73.477 pessoas já também tomaram a dose adicional, que neste momento é o grupo de pessoas maiores de 60 anos imunossupressivos e também as, os trabalhadores e estudantes da área da saúde maiores de 18 anos estão aí neste grupo da dose adicional. Minabreu, próxima terça-feira, 2 de novembro, dia de finados, é um feriado nacional e a gente sabe que isso acaba interferindo no horário de funcionamento de diversos estabelecimentos. Até porque muita gente vai emendar o feriado, então é importante você conferir o que abre e o que fecha nesse feriadão? Comércio de rua. As lojas funcionam normalmente no fim de semana e na segunda-feira. Apenas na terça-feira, 2 de novembro, é ponto facultativo. Abre quem quer, das 9 horas da manhã às 5 horas da tarde. Os shoppings. No feriado de 2 de novembro, os centros de compras funcionarão em horário de feriado, ou seja, do meio-dia às 8 horas da noite. Nos demais dias do feriadão, o funcionamento segue o horário normal. Os bancos. Não haverá atendimento nas agências bancárias no feriado da próxima terça-feira. No dia 1, segunda-feira, os bancos abrem normalmente. Os postos do poupatempo estarão fechados na terça-feira, dia 2. Já no sábado, dia 30 e segunda-feira, dia 1, véspera de feriado prolongado, as unidades irão funcionar exclusivamente no horário habitual para o mutirão de RG e CNH, atendendo às solicitações. Da primeira e segunda via de carteiras de identidade e renovação da habilitação. Defesa Civil, atendimento 24 horas com chamadas por meio do telefone 199. Mercado Municipal, na terça-feira, dia 2, abre das 7 horas da manhã ao meio-dia. Nos demais dias, funciona nos horários de costume, de segunda a sábado, das 7 horas da manhã às 6 horas da tarde, e no domingo, das 7 horas da manhã ao meio-dia. Bosques e parques: os 25 parques e bosques funcionam normalmente em todos os dias, sábado, domingo, segunda e terça-feira. O Bosque do Jequitibás abre excepcionalmente nesta segunda-feira, dia 1. E ficará fechado na quarta-feira, dia 3. Ou seja, para quem não vai viajar, tem aí dicas do que fazer aqui na cidade de Campinas. E falando nisso, Gabriel, a gente está chegando aí numa festa que foi incorporada pelos brasileiros, uma Sim. festa norte-americana, né? O Halloween. E nesse clima, a feira hippie também tem uma série de atividades que come... já começou, inclusive ontem tem hoje e vai até amanhã olha com apresentações justamente em relação ao dia das Bruxas, que é o Halloween. A festa será sempre das quatro da tarde às 10 da, da noite então ou seja, a feira hip abre hoje já 4 horas da tarde para atendimento, ao público e no domingo dia 31 ela vai funcionar das nove da manhã às duas da tarde. A programação completa está no site campinas.sp.gov.br. A feira RIP que fica ali no Cambuí. E Mirna Abreu, para quem não for viajar, vai ficar em Campinas, tem que ter atenção em relação ao trânsito na terça-feira. Porque vai ter via importante fechada no centro. Até porque, como você disse mesmo ali naquela nota, o comércio tem a, a, o funcionamento facultativo. Então muita gente acaba vindo para o centro da cidade. Atenção! A rua Barão de Jaguara vai ficar bloqueada das 8 da manhã às 5 da tarde, no trecho, entre as ruas Duque de Caxias e Cônego Cipião, porque ali está acontecendo uma obra da Sanasa. Então. Por conta disso, a Indec estará ali, agente de mobilidade, orientando o trânsito para que não haja nenhum problema. Então, Barão de Jaguar, terça-feira, vai estar totalmente bloqueada neste trecho. Tá certo, então, Mirna Abreu, muito obrigado pelas notícias da metrópole de Campinas. Quero aproveitar a sua presença aqui nos nossos estúdios. Para nosso alarme sobre as notícias do legislativo, do que acontece na Câmara de Campinas. E a gente começa falando sobre um requerimento direcionado para a área da saúde. É, ele foi compartilhado por diversos vereadores que assinaram o documento, e nele os parlamentares solicitam informações sobre o centro de saúde do Jardim São Gabriel. O novo prédio do Centro de Saúde será instalado na rua Regina Nogueira, no Jardim São Gabriel. As obras ainda estão no início, mas os parlamentares já questionam a construção. Cecílio Santos, Guida Calisto, Gustavo Peta, Mariana Conte, Paola Miguel, o presidente da Câmara, Zé Carlos e Paulo Búfalo assinam o documento que solicita cópias das plantas de construção, das instalações elétricas e das instalações hidráulicas. O requerimento é compartilhado e destinado ao executivo. Por meio dele, os parlamentares buscam entender melhor o processo de construção deste centro de saúde aqui na região sul da cidade, que depois de pronto vai atender milhares de pessoas é uma obra nova que substitui o antigo prédio que foi interditado por conta de condições estruturais e está sendo construído a partir de uma contrapartida de uma empresa privada. Então a ideia é que esses mandatos eles tenham parâmetro para poder acompanhar o processo de, de construção desse, dessa unidade de saúde, né, esse centro de saúde, e poder também compartilhar dessas informações com o Conselho Local de Saúde e a comunidade. Diversos são os questionamentos dos parlamentares que buscam envolver a comunidade no processo de construção. Nós pedimos algumas, algumas informações e documentos, como por exemplo. A, a, a própria planta de construção daqui, do prédio, tendo, tendo assim, um, uma, uma leitura de que o conselho local que é, envolve a comunidade, que acompanha há muitos anos o serviço, ela deve poder opinar também nessa, nesse processo, na, na estrutura, na arquitetura do local, né? Então nós fazemos esse, essa solicitação e pedimos informações relativas ali a, a prazos, a questões que envolvem é, o acompanhamento da obra. A gente lembra que o Centro de Saúde São Vicente é, ele vai ser construído nesse local que fica no Jardim São Gabriel, que atende ali. Toda a região. Atualmente, a população que era atendida no CS São Vicente está sendo atendida no Jardim São Pedro, no CS São Pedro. Então a intenção é que esse novo local atenda toda essa região. Mirna Abreu, hora de nós falarmos sobre reunião de comissão e a gente começa com uma que é especial de estudos. É a subcomissão que é também presidida pela vereadora Paula Miguel, que é a presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara. Que discute a elaboração de um plano municipal de direitos humanos. A reportagem é de Michel Morim. Esta semana, a vereadora Paula Miguel, que é presidente da Subcomissão de Direitos Humanos da Câmara, realizou um debate sobre as questões climáticas e o quanto elas interferem no direito do cidadão. Para isso, ela convidou a doutora em Engenharia e Civil Ambiental, Karen Castelli. Hoje foi muito positivo. A gente sempre tem uma dúvida né, sobre a questão ambiental, se é um direito humano, e hoje a gente conseguiu ver que sim, o direito a. Quando a gente fala de sustentabilidade, desenvolvimento ambiental, essa transição ecológica que está acontecendo, ele também é um direito humano. Tem alguns dados né, que essas mudanças climáticas que estão acontecendo podem matar até 150 mil pessoas, ou de calor. Ou de frio, justamente para a gente não estar tá acostumado com essa amplitude térmica que a gente está vivendo. Além disso, quando a gente fala de acesso à alimentação, né, a gente não tem mais é, alimentos tão saudáveis à nossa disposição e a gente tem visto que a fome está aumentando drasticamente. Então, isso também é um outro ponto. A vereadora destacou alternativas que podem ajudar o meio ambiente. A questão do óleo, que é uma das coisas que mais poluem e que a gente não se importa. Então, uma gota de óleo pode contaminar até 10 litros de água. Se a gente der o descarte correto para o óleo, ele pode virar um sabão, gerar renda para as pessoas, né? E a gente acaba não poluindo o nosso meio. Então, essas pequenas alternativas conseguem dar uma, vida, uma qualidade de vida melhor. Uma renda maior para as pessoas e ainda por cima a gente consegue garantir um planeta vivo, saudável, para as nossas futuras gerações. A parlamentar já adiantou os temas dos próximos encontros. O mês de novembro, né, que tradicionalmente é o mês da consciência negra, e a gente quer fazer um debate sobre segurança pública, né? A gente tem aqui em São no Estado de São Paulo a polícia que mais mata, mas também a polícia que mais morre. É sempre importante que a gente converse com os dois lados da moeda, né? Com quem está morrendo justamente por essa ação policial drástica que a gente acredita que é uma política de estado, porque atinge principalmente os jovens negros e periféricos, mas também aqueles que são trabalhadores do serviço público que não tem muitas vezes uma condição é, de trabalho adequada para executar aquilo que é necessário e acaba também gerando muitas vezes a morte desses policiais que também por incrível que pareça são negros e são é, não de baixa renda né, como como aqueles que são mortos mas não são na classe alta então é fundamental que a gente entenda porque que os dois lados que são negros e são pobres estão morrendo pela mesma política de genocídio só que de formas diferentes e a comissão de estudos que trata da importância do Instituto Federal de São Paulo Campos Campinas se reuniu novamente esta semana para debater o tema. A comissão especial de estudos que trata sobre o Instituto Federal São Paulo Campus Campinas se reuniu esta semana para um debate sobre os cursos que são ensinados na instituição. Professores estiveram presentes e contaram um pouco da realidade da escola e do mercado de trabalho. A vereadora Guida Calisto, que é presidente do colegiado, fez um balanço. professor Ricardo detalhou para a gente qual é o perfil do aluno que ele atende. A ampla maioria são alunos desempregados. Pessoas que precisam se formar, as, preci as pessoas que precisam desse apoio de formação, de educação, para poder se inserir no mercado de trabalho, porque a gente sabe muito bem que, por conta até do desemprego, é necessário que as pessoas tenham formação para poder ter acesso a uma vaga de emprego, a uma carreira, né? Um estudante que passou pelo instituto enviou um depoimento. E o IF, sabe fazer isso muito bem: ele pega uma pessoa que não tenha conhecimento sobre. Tecnologia e consegue instigar ela a ter. E esse é o ponto que eu acho que é o mais formidável dos professores do Instituto, da grade do Instituto em si. Eles não fazem você aprender, eles fazem você querer aprender. Então, você gosta do que você está fazendo lá, você gosta de estar aprendendo, eles têm a habilidade de fazer você querer aprender. Ele fez um depoimento de forma espontânea, pediu para o professor Ricardo que trouxesse aqui para nós, para que a gente pudesse ter acesso ao conhecimento desse depoimento dele, o quanto o Instituto Federal fez diferença na vida dele. E o Bruno é um aluno morador lá daquela região dos Amarais, uma, né, uma região de periferia, uma região que é um bolsão de pobreza. Uma região que a gente sabe, por ser um bolsão de pobreza, por ser da periferia, a gente sabe o quanto as crianças, os jovens que moram em regiões como essa estão expostos, né? com pouca expectativa de vida, com pouca perspectiva, inclusive, né, de vida. e Enfim, então ele ali detalhou a importância do que foi o Instituto Federal hoje. Ele é um aluno com 19 anos, é né, um jovem ainda, tem uma vida né, linda pela frente aí e já ocupa espaço de gestão. Graças à formação que ele recebeu no Instituto Federal. A vereadora falou sobre os próximos passos da comissão. Desde temas que a gente vai discutir um pouco a situação, as perspectivas que se tem, quais são os espaços que a gente quer ocupar aqui na cidade, quais são as possibilidades, né? tanto convênios né, com instituições da Secretaria Municipal de Educação, do Estado, enfim talvez algumas perspectivas nesse sentido, mas também a gente quer discutir a situação que, do convênio que o outro debatedor, o Spinella, né, o Silvio Spinella, falou, que é um convênio que se tem com o CTI, que é o Centro né, Tecnológico da Informação, Ricardo acha que também, gente, é um espaço que eu fui visitar assim que eu iniciei essa comissão de estudos, é um espaço ali de produção científica magnífico. E ontem, a Comissão de Finanças e Orçamento realizou a quadragésima audiência pública para debater um projeto de autoria do executivo. Acompanhe. O vereador Juscelino da Barbarense foi quem presidiu a audiência pública de número 41. Na reunião foi discutido o projeto de lei complementar do executivo que trata sobre a reorganização da estrutura administrativa da prefeitura. É um projeto bastante singelo que altera o parágrafo 1 do artigo 7 da lei que lá em 99 reestruturou a organização a estrutura administrativa da prefeitura. Então, hoje, o parágrafo 1 dispõe que o Secretário Municipal de Transportes e o Secretário Municipal de Habitação acumulam, respectivamente, na forma da legislação específica em vigor, os cargos de diretor-presidente da Empresa Municipal de Desenvolvimento de Campinas, Indec, e da Companhia de Habitação Popular de Campinas. Então, o que está sendo proposto é retirar a menção da Secretaria de Transportes e da Indec desse parágrafo. Que vai ficar, se aprovado for, só como o secretário municipal de habitação acumula, é, na forma da legislação específica em vigor, o cargo de diretor-presidente da Companhia de Habitação Popular de Campinas, Coab. Também marcou presença no debate o vereador Luiz Rossini, líder de governo no Legislativo. A Secretaria de Transportes e a própria INDEC acumulam um volume de atribuições muito grande. E você consegue do ponto de vista administrativo, diferenciar a, as atuações do que seria INDEC como o órgão de gestão, operação do trânsito, transporte na cidade, e a Secretaria de Transportes é, com a obrigação de definir as políticas de transporte, discutir as questões de elaboração do plano de mobilidade na parte de planejamento, então a gente percebe uma diferenciação que até pode melhorar a gestão do, do trânsito de transporte na nossa cidade. Mas é, a, hoje há uma exigência de adequação à legislação que motivou a elaboração desse projeto. Por outro lado, a Secretaria de Habitação e Coab, elas são muito é, imbricadas a função, né? é uma coisa... Há uma subordinação real da Coab à Secretaria de Habitação, então é justificável que se mantenha essa acumulação né, atualmente existente. Então essa é um pouco a minha opinião. Cecílio Santos foi outro parlamentar a compor a mesa e questionar o projeto. A ENDEC não pode acumular, não é? O presidente da ENDEC e o secretário de transportes, nessa mesma linha de raciocínio que o vereador Rossini esplanou e a Coab pode então para a compreensão da população é fundamental que haja esse esse esclarecimento né é uma é, uma empresa pública pode os secretários acumular e outras não então, é um seria importante que o Dr Rafael pudesse explicar essa questão parece ser em função de da questão da lei federal uma ser autarquia outra empresa mista mas então, esse é o esclarecimento que eu gostaria de ter. Escreveu algumas dúvidas, né mas é lógico que a gente está sempre aberto para ouvir mais reivindicações, esse é o nosso papel. Estamos aí para ouvir a população e ouvir todos que interessa. Lembrando que esta foi a 41a audiência pública da Câmara Municipal e na próxima semana nós temos novas audiências públicas acontecendo. E o vereador Luiz Cirilo, que é presidente da comissão de representação que trata da pavimentação da estrada Can 209, promoveu na noite de ontem uma reunião com moradores da região dos recanto do bairros Carlos Gomes, Gargantilha, Recanto dos Dourados e Monte Belo 1 e 2. A reunião teve a participação do secretário municipal de infraestrutura. Confira agora no Câmara nas Ruas. Em uma reunião realizada na noite da última quinta-feira em uma escola localizada no Jardim Montebello, o vereador Luiz Cirilo falou à população sobre um projeto de pavimentação que vai contemplar um trecho de aproximadamente 10 quilômetros da região que engloba ainda os bairros Carlos Gomes, Gargantilha e Recanto dos Dourados. O asfalto vai chegar ali em três etapas, sendo a primeira já encaminhada e com o um projeto pronto. Projeto complexo, porque a, a extensão de todo o perímetro de, de, do, do, do ônibus é de aproximadamente 10 quilômetros, ou seja, é muita verba para se gastar de uma única vez. E isso o Poder Público não tem. Então, qual foi a alternativa, qual foi a, a, a aritmética que eles fizeram? dividir o projeto em três etapas e vai se fazer já uma etapa, e agora já os estudos técnicos para implantar as duas outras etapas já iniciaram e tem uma expectativa de mais alguns meses ficarem concluídos com o projeto concluído consegue-se verba estadual federal para poder efetivamente é, materializar aquilo que é um sonho de todos é uma briga antiga que eu tenho procurado encampar é relacionado principalmente à pavimentação no itinerário do ônibus para que possa o cidadão que mora nessa região circular transitar de forma digna né A verba que vai possibilitar a obra do primeiro trecho que corresponde a aproximadamente 3,5 km e meio de extensão veio de uma emenda parlamentar do governo federal O serviço previsto para se iniciar no começo do ano que vem será acompanhado pelo vereador que é presidente da comissão de representação na Câmara de Campinas, Criada este ano para fiscalizar as obras de pavimentação do Caminho Municipal 209. E também pelo secretário municipal de infraestrutura, José Carlos Barreiro, que também esteve na reunião. Essa região da cidade é uma região que tinha uma restrição legal, né? Que aquela lei que impedia, por exemplo, que houvesse aqui pavimentação ao longo desse, de todos esses bairros porque é uma APA, né? Essa lei foi alterada a partir de 2015, como mencionado aqui ao longo dessa discussão, e a partir daí começou a surgir a possibilidade de melhorarmos as condições da região aqui como um todo. Então, nós, nesse momento, é uma iniciativa que o prefeito Dário Saad tem tomado de olhar para essa região aqui com todo o carinho. Nós estamos desenvolvendo projetos. De pavimentação e drenagem para contemplar áreas importantes dessa região. Os moradores puderam tirar dúvidas e compartilhar dificuldades que atualmente enfrentam para se locomover na estrada de terra. Saíram da reunião levando boas notícias sobre as melhorias que vão chegar. Somos moradores, vivemos aqui no bairro, trabalhamos, nós saímos constantemente e, e os problemas continuam, porque uma estrada de terra que nós utilizamos não é o, o ideal para um, a circulação. Então, quem já andou estrada de terra constantemente sabe exatamente a dificuldade que nós passamos. Abreu, hora de nós falarmos sobre a agenda aqui da Câmara de Campinas, porque daqui a pouco, às duas horas da tarde, tem reunião de uma Comissão Especial de Estudos e à noite tem reunião solene com entrega de honrarias. Daqui a pouco, às duas horas, então, quem se reúne aqui na Câmara é a Comissão Especial de Estudos, que analisa e discute a revitalização do centro de Campinas. Ela é presidida pelo vereador Arnaldo Salvetti. E às sete e meia da noite, nós temos aí, por iniciativa do vereador Luiz Rossini, a entrega do diploma de honra ao mérito ao Centro de Ciências, Letras e Artes. Tudo com transmissão ao vivo aqui da TV Câmara Campinas. Lembrando que já está permitido a participação das pessoas presencialmente aqui no Legislativo, com 50% da capacidade do plenário e do Plenarinho. Então hoje, quem quiser vir pessoalmente, pode também comparecer entrando pela avenida Engenheiro Roberto Mange, número 66, no bairro Ponte Preta. E agora há pouco nós falamos no Notícias da Metrópole a respeito do que abre e o que fecha. E aqui na Câmara, terça-feira, dia do feriado de finados, o Legislativo estará fechado e a Casa também não terá expediente no dia primeiro, porque o expediente foi suspenso em razão do Dia do Servidor Público, comemorado ontem, no dia 28 de outubro, o legislativo então retoma as atividades na quarta-feira, já a partir das 9 horas, lembrando que na quarta-feira acontece a 25ª reunião ordinária. E às 10 horas, nós já temos eventos aqui na casa com transmissão ao vivo da TV Câmara Campinas. Às 10 horas, então, é a Comissão Especial de Estudos que analisa a implantação da Escola Cívico Militar, presidida pelo vereador Major Jaime, que já se reúne. Hoje, inclusive de manhã, Gabriel, a gente já teve uma reunião dessa comissão. Sim. Ela volta, então, na quarta-feira, às 10 horas da manhã. E na sequência nós temos, então, o Câmara Notícia na quarta-feira, após o meio-dia, já que volta aí com eventos pela manhã. Chegaremos ao meio-dia e meio, então, Câmara Notícia na próxima quarta-feira. Mirna Abreu, muito obrigado pelas notícias da Metrópole de Campinas, do Legislativo. Ótimo fim de semana, ótimo feriado e até quarta-feira. Até quarta-feira, um bom feriado, um bom fim de semana para você. Até quarta. Hora de balançar as redes pelo Campeonato Brasileiro da Série B. E não é que o Guarani foi até São Luís do Maranhão e conseguiu vencer o Sampaio Correr? Olha só como foi. Logo aos seis minutos, após bate-rebate dentro da área, a bola sobrou para o atacante Júlio César, que arriscou e passou rente à trave. Aos 22 minutos, ótimo lançamento para Júnior Todinho, que invadiu a área. E cara a cara chutou em cima do goleiro. Aos 24 minutos, Bruno Silva deu essa bobeada, perdeu a bola, mas o atacante Ciel do Sampaio isolou. Aos 35 minutos após cruzamento, Ciel de cabeça nas costas do zagueirão Ronaldo Alves mandou para o fundo das redes: 1 a 0, Sampaio Correia, só que não. O VAR comandado por Eduardo Tomás de Aquino Valadão, de Goiás, viu posição de impedimento. Então tá, volto 0 a 0. Aos 17 minutos, Alan Victor saiu do banco de reservas e recebeu ótimo lançamento, invadiu a área e foi claramente derrubado. No primeiro momento, o árbitro Léo Simão Holanda não viu. Depois o VAR chamou. E aí, é claro, pênalti marcado. O lateral Bidu foi para a cobrança e bateu com força no canto para marcar o único gol do jogo. Final, Sampaio Correia 0, Guarani, 1. Um. Com a vitória, o Bugre assume a sexta colocação com 49 pontos. Se o Vasco vencer o CSA, ultrapassa o Bugre novamente. Mas o importante é que a diferença para o G4 caiu para apenas quatro pontos. Então essa vitória dá um novo ânimo. E olha só: próximo jogo do Guarani é na quinta-feira, dia 4, aqui em Campinas, no estádio Brinco de Ouro justamente contra o Vasco da Gama. Confronto direto e que grande jogo, hein? É decisivo. Por falar em decisão. Amanhã a Ponte Preta tem pela frente o Vitória no estádio Moisés Lucarelli. Já está aqui na minha tela. A situação é a seguinte: Ponte na 15ª colocação com 37 pontos. O Vitória está na zona de rebaixamento com 32 pontos. Se a Macaca vencer, ela pode assumir a 12 segunda colocação e praticamente se salva do rebaixamento porque em seis rodadas vai precisar de apenas uma vitória então confronto de suma importância amanhã no sabadão a partir das quatro horas da tarde lembrando que o técnico Gilson Kleina não pode contar com o volante Leonardo, que está suspenso Lucas Cândido e o Thales brigam pela posição bom fim de semana chegando tem feriado prolongado para muitas pessoas então, nada melhor do que a nossa agenda cultural com muitas dicas, viu? E para todos os gostos. Tem teatro, espetáculo para as crianças, sinfônica aqui na região, mas a gente começa com um filme de terror no cinema. Olá, estou de volta com mais uma agenda cultural com a melhor programação para este feriadão. Vamos começar então pelos filmes. Tem coisa boa estreando nas telonas, olha aí. Tem Terror com Espíritos Obscuros. Uma produção de Guilherme Del Toro. Em uma pequena, isolada cidade no Oregon, Estados Unidos, a descoberta de uma morte violenta pega a população de surpresa. O segredo que a comunidade está prestes a descobrir. Pode ter ligação com uma sinistra lenda da região. Em A Mensageira, um poderoso membro de uma organização criminosa está na mira da polícia britânica e do FBI. Depois de ser capturado, a única chance de mantê-lo nas garras da justiça está no depoimento de Nick. Agora, essa testemunha tornou-se alvo dos criminosos. E quando o destino desse homem e de uma simples mensageira se cruzam, começa uma alucinante e mortal escalada de acontecimentos. Em família Adams, dois pé na estrada, Mortícia e Gomes estão assustados com os efeitos da adolescência. Seus filhos, Vandinha e Feioso, estão crescendo. E os horripilantes sinais de distanciamento estão cada vez mais evidentes. Preocupados em contornar a situação e restabelecer os vínculos familiares. Gomes propõe para todos uma viagem pelos Estados Unidos. E como era de se esperar, sair da mansão sinistra e conviver fora dela não vai ser nada fácil. Maravilhoso som do silêncio. Lá vai bomba. Esta história é do artista boêmio londrino Robert, que se junta a seu filho Jack para fazer uma viagem rápida para a Itália, para vender a propriedade herdada da esposa. Com relação à balada, a dupla se surpreende com o estado degradante do local e decide colocar mãos à obra numa renovação. romance. Agora chegou o momento das dicas de teatro. E esse final de semana tá recheado. Confira. E aí, meu povo de Campinas, tô chegando. Consuelo, né? No corpo de Suzy Brasil. Então é Suzy prestando corpo a Consuelo. E a gente tá chegando aí, dia 29 e 30 de outubro. Espero todos vocês. Vocês vão amar, gente. Bye, bye, Bangu. Um escândalo. O Teatro Castro Mendes vai receber no domingo, às 7 da noite, o espetáculo Todas as Coisas Maravilhosas, com o ator Kiko Mascarenhas. A entrada é gratuita, mas é preciso retirar o ingresso no site Simpla. E atenção! Chegue ao teatro com uma hora de antecedência, mesmo com ingresso, porque há limite de público de até 40 lugares. E aí você de Campinas, tudo bem? Nós somos os quatro amigos, abrimos a terceira sessão do Teatro Oficial durante as 23 horas, vamos fazer stand-up num lugar que faz um tempo que a gente não vai, então muito é. feliz, é aniversário do Márcio, então levem-me para pra ele, tá? A terceira sessão, dia 1º de novembro, teatro a oficina do estudante, vai que nós vamos estar. É Vai estar aí também. Já para as crianças, anota aí, tem o um espetáculo Chapeuzinho Vermelho, vai ser no Teatro Iguatemi, sábado, às 3 da tarde. No domingo tem Menino Maluquinho e a apresentação vai ser às três da tarde. E para os bebês, tem Um Baú de Barulhinhos um espetáculo cheio de sons, cores, movimentos, texturas e poesia. Vai ser na terça do feriado, às três da tarde. Para fechar, os três porquinhos chegam de uma forma envolvente e interativa, guardando inovações como um lobo. Que não é tão malvado e assustador, além de ter um ponto frágil que é o fio condutor da história: o pânico que o tal lobo possui de porquinhos. Vai ser na terça, às três da tarde. Oi! Você sabe como é que eu chamo, Ben? Não? Eu sei! Mas você pode descobrir o meu nome! Se você for assistir o espetáculo Brincando com a Broadway, que vai acontecer no dia 3 de novembro, 3 de novembro, lá no Teatro Castro Mendes, na cidade de Campinas, às 20 horas. Bem, sim, é um espetáculo musical recheado de coisas maravilhosas e lindas. Como, por exemplo, canções de Carmen Miranda. E também temas atuais, tipo Frozen. Let it go, let it go Na, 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 na Vai lá assistir, eu espero você lá Não é legal? É super legal A música vai rolar solta no feriado Olha aí A Sinfônica de Indaiatuba Apresenta hoje, gratuitamente O concerto erudito e popular Da série O Brasil e o Mundo Às oito da noite No Auditório Rainha, no Mosteiro de Itaici Gostaram das dicas? Espero que sim. Eu fico por aqui. Até semana que vem. Tchau. Fim de semana chegando. Tem feriado prolongado. E para quem quer sol e calor, a notícia não é muito boa, não, viu? Porque a nebulosidade continua alta aqui na região. Amanhã, sábado, o sol chega a aparecer, mas tem previsão de chuva para a tarde. No domingo, dia chuvoso, viu? Aí nem o sol deve dar as caras. Segunda-feira, também com previsão de chuva para a tarde. E na terça-feira, no feriado, o sol deve aparecer entre nuvens. Sobre as temperaturas para este fim de semana, já aqui na minha tela, no sábado, dia 30, mínima de 17, ao longo do dia vai subindo a temperatura, podendo chegar aos 28 graus. No domingo, sem a presença do sol, a temperatura cai, com a mínima permanecer em 17, mas a máxima não passa. Dos 24 graus aqui na cidade de Campinas. O Câmara Notícia fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Por conta do tempo, você viu aí o giro ambiental, a gente não consegue é, exibir nesta sexta-feira. Na próxima sexta, nós vamos exibir normalmente o giro ambiental, tá certo? Ótimo fim de semana, ótimo feriado, toda a equipe aqui da TV Câmara Campinas vai descansar na segunda e na terça-feira, retornaremos, portanto, na próxima quarta-feira, lembrando da reunião de comissão a partir das 10 horas da manhã e ao meio de meia a gente chega com todas as informações atualizando você. Até lá. Tchau, tchau.